senhor, ela quase todos os dias me pergunta sobre esse quarto. O que tem, quem arruma? Eu preciso dizer alguma coisa. Diga o que sempre diz. Que não há nada lá dentro. Que é por isso mesmo que está fechado. Por ser um quarto inútil, vazio. Eu mesmo lhe ofereci a chave para que entrasse. Eu sabia que ela não abriria, mas dá-me muito covarde. Não podemos nos arriscar. E se ela aceitasse, o que faria? Se ela pegasse a chave e entrasse? Conheço, madame, muito bem. Vamos, abra. Eu estou sem sono. Vou descer para ler um pouco. Pode fechar. Ela está calma. Boa noite, senhor. Calma. Você teve um pesadelo, foi só isso. Calma. Fique tranquila, não. Meu Deus. Fique tranquila. Mas o que é isso? Quem mandou? Foi o Sr. Stark que pediu que ele entregasse. Tem um bilhete aí dentro do envelope. Querida amiga Adélia, o Caxiro da Gonçalves Dias foi seriamente advertido pela indelicadeza e também pela falta de intuição. Deveria ter percebido que uma moça encantadora como você sempre terá um amigo disposto a lhe oferecer um presente. Roberto. Ai, eu nem sei o que dizer. Eu sou uma boba mesmo. E eu que cheguei a pensar... Ai, meu Deus, que injusta que eu fui. Eu cheguei a pensar que ele só me ouvia por obrigação e por delicadeza, mas que não se importava comigo. Você acha bonito? Muito. Muito bonito, senhorita.